Vou meio que dar uma Vai seguir. Pá, o que é isto? O que é? Estás parado ali o tempo todo, o que é isto? Down. Eliminado. Tinha perdido as chapas. Ai, esse porra está acampado ali na janela. Tá gajo de cima. Estou outra casa. Tem gajo novo na casa ali também. Meu Deus. O que é que uma pessoa fora de uma casa, man? É, mano. Que burro do caralho. O que é este? O que é este? Casa daí. Olha, tem tudo lá. Aqui tens um micro de 18 pontos, quando puderes. Hã? Ah? Quando puderes, tens Dead Silence. Tens. Tá, mas eles não estão aqui. Onde tu, gozes esses caras? Estou aí na outra ainda, não é? Tá. São tugas. Ele está aqui com um ão. Ele meteu um no chão, matou. Meteu um, matou. Eu só falta um. Está aqui, ele está vendo o setor, está perto de vocês. Ok. Os gajos não tinham dinheiro nenhum, mano. Tem aí. Dele ali. Calor, ele tá a ver ele. Ele partilha o colete. Ele partilha o colete do hangar. Tá a fugir, o gajo tá a meter o colete, tá a fugir. Ok. We're inside. Cuidado, tem mais pontos para aí. Tem três. One down. Vai. Vai, pontos. É isso. Tenta fugir para dentro o quanto puderes, que só vão disparar a partir de lá, está em dois. Foda-se. Que leite do caralho. Ah, pô, não faz aqui! Ainda sei, não é, mãe? Tem mais um! Tá lá. Ah, mãe, que é a cena do caralho! Lá fazer a missão aí dentro, pontos. E pá, todos à direita, yeah. Nessa casa, pessoal. Ele deve estar a fazer mal, não tem cuidado. Já, yeah, estás a ver bem. One down. Ah, o marido não ouve. A zona já está a vir, talvez. Down. Ele já se foi.
Cuidado que ele pode subir as escadas. Yeah. Akimbo! Quatro gajos, duas equipas. Quatro gajos, duas equipas. Cuidado por cima de vocês. Faltou outra esquerda, pontos. Tá feito, senhor. Tá feito. Esse senhor com random, hein? Com random. Ganda jogo, caralho. Ganda jogo, pontos. Ganda jogo, sim, senhor. Quantos mataste? Mataste os poucos? Matei 18, acho que 1. 18? Epa! Deixa ir até ao fim. Yeah, não estou a fazer nada, estou à espera, já sei. Linda, caralho! O Mani deve estar todo contente. É caralho! Caralho! Foda-se! E sem mim, só sempre com o gajo, sempre! Tal, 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 tal! Foda-se, sim, senhores! Grandes...